Em comemoração ao 23º aniversário de emancipação político-administrativa de Rio das Ostras, a partir de agora, daremos início à entrega dos títulos aos 26 agraciados que fazem parte da nossa história e que se destacaram na participação e contribuição da vida pública do nosso município. Convidamos o vereador Vanderman da Hora para entregar o título de cidadão ostrense ao senhor Alcides Galdino de Souza. No destino de Pernambuco, Alcides Galdino dos Santos foi para o Rio de Janeiro em 1986 trabalhar como comerciante. Há 10 anos atrás surgiu a oportunidade de um comércio em Rio das Ostras e, como gostou muito da cidade, resolveu investir. Proprietário de um restaurante, é conhecido como Grande Pagode, porque realiza um pagode todas as sextas-feiras, animando a muitos ostrenses. Aqui, reside com sua esposa e ainda pretende trazer alguns familiares para morar na cidade. Recebe esse título com satisfação e carinho, pois para ele, Rio das Ostras é um lugar de grandes belezas e muito bom de se viver. Nesse momento, o vereador Vanderman da Hora fala a entrega do título de cidadã riostrense por mérito municipal à doutora Ana Cristina de Carvalho Guerrieri. Médica pediatra, doutora Ana Cristina chegou em Rio das Ostras no ano de 1998 e nunca havia trabalhado com um serviço público. Depois de passar em concurso público para pediatria, não parou mais e hoje é a secretária municipal de saúde. Apesar das dificuldades, ela diz que o serviço público é como uma cachaça, quem entra não larga. Mas para a doutora Ana, trabalhar tanto no atendimento como em gestão é muito gratificante, mas também frustrante em algumas horas. Gratificante porque tem reconhecimento das pessoas que ajuda, e frustrante porque quer fazer sempre mais pelos outros, nem sempre sendo isso possível. Mãe de dois filhos e ostrenses, a secretária diz que se orgulha muito da profissão e que esses anos todos na cidade luta para que a saúde seja melhor para sua família e para toda a população. Agraciada pela segunda vez, doutora Ana, no entanto, não considera essa homenagem a ela, mas sim a todos que trabalham na saúde de Rio das Ostras e pontua que não estaria recebendo esse título se não tivesse uma equipe correndo atrás do melhor para a cidade junto com ela. Convidamos agora o vereador Ademir Mendes de Andrade para entregar o título de cidadão de Ostrense ao senhor Renato Langoni. Jornalista, Renato vem morar em Rio das Ostras há 16 anos e há 12 fundou o Jornal da Cidade, mas já frequentava o município por mais de 40 anos. Renato tem 3 filhos e um dos motivos que o levou a vir morar aqui é que um deles foi convidado para ser o primeiro professor de jiu-jitsu do município, além do fato de apreciar muitas belezas naturais e encantadoras da cidade. Não pretendendo mais sair daqui, ele se sente feliz, orgulhoso em ser agraciado. E diz que neste momento de crise, é preciso levantar o astral do município e se colocar sempre à disposição para ajudar no que for necessário para que Rio das Ostras permaneça a cidade bonita e continue acolhendo também as pessoas que vêm visitá-la e também nela viver. Neste momento, o vereador Ademir, para a entrega do título de cidadão e aos 3 secretários do mérito municipal, a senhora Norma Tereza Pinto de Sá Ferreira. Mãe, advogada criminalista e atual vice-presidente da Ordem dos Advogados de Rio das Ostras, doutora Norma foi a primeira advogada mulher a ter escritório no município. Já reside na cidade há mais de 20 anos, tem 3 filhos e 3 netos. Não é à toa que já recebeu vários prêmios e homenagens, pois sempre trabalhou na luta pelos direitos e dignidade das mulheres. Através de parcerias com outros profissionais, conseguiu a vinda da OAB para o município e já trabalhou
trabalhou no setor jurídico do Núcleo de Atendimento à Mulher, NUMA, inaugurou o GEQIM, trabalhou na Câmara Municipal e fundou a Casa da Mulher, órgão tão importante para as mulheres rio-estrenses que sofrem com violência doméstica e sexual. Doutora Norma ajudou muitas pessoas e diz sempre ter tido um apoio incondicional de todos os governos municipais. E por esse motivo, sente-se muito honrada em receber mais essa homenagem. Recebeu esta notícia na data do seu aniversário, dia 8 de março, que é o Dia Internacional da Mulher. Para a advogada, é o título mais importante da sua carreira, pois quando trabalhava na Câmara, homenageou muitas mulheres e nunca foi agraciada. Então agora, chegou a sua vez. Convidamos o vereador Alan Machado para entregar o título de cidadão rio-estrense ao senhor Gilberto Gonçalves Machado. Natural de Teresópolis, Gilberto frequentou durante muitos anos as praias de Rio das Ostras e em 1996 se estabeleceu na cidade, morou por 5 anos no centro e depois passou a residir em Mar do Norte, onde vive até hoje. Seus filhos foram criados, se formaram e também moram no município. Em Mar do Norte, Gilberto fez vários investimentos, entre eles a construção do segundo condomínio residencial da localidade. O empresário fez parte do seu desenvolvimento e, de certa forma, diz que contribuiu para alavancar o investimento imobiliário por lá. Gilberto afirma que se sente rio-estrense de coração e se diz um investidor muito conservador. Também tem investimentos em Macaé, mas sua vida é em Rio das Ostras e acredita que, pelo visto, seus filhos devem seguir o mesmo caminho. Para ele, o município é extremamente acolhedor, mas gostaria que o governo olhasse com mais carinho para o Mar do Norte, que em seu ponto de vista é um grande cartão postal da cidade. Sente-se muito feliz em receber esse título e por fazer parte do crescimento do município. Antecedendo a próxima entrega do título do vereador Alan Machado, eu convido para compor a mesa o vice-prefeito Gelson Marcelo. Nesse momento, o vereador Alan Machado fará a entrega do título de cidadão rio-estrense por mérito municipal ao senhor Mário Luiz Pacheco Portado. Nascido em Petrópolis, 46 anos, conhecido como Mário Marimar, veio para o município há 22 anos, já casado, para trabalhar com material de construção. Aqui teve um casal de filhos e diz que agradece sempre a Deus pela escolha que fez. Vive com sua família em Rio das Ostras. Com o decorrer dos anos, Mário conseguiu grande representatividade no comércio local. Abriu o Sacolão Paranaúna, que por anos foi referência no segmento na cidade. O comerciante diz que a virada da sua vida foi aqui, cidade que viu se transformar rapidamente. Além disso, teve participação na vinda do Banco do Brasil e Agência dos Correios para o bairro Jardim Marileia e hoje trabalha com o segmento imobiliário, fazendo lojas para alugar. Para Mário, é uma grande satisfação receber essa homenagem pelos anos que aqui trabalha e por fazer parte do crescimento, desenvolvimento e história do município.